pessoas acham que a bariátrica é um tipo de mágica. Que você opera e a partir do momento que você opera o teu estômago, você vai emagrecer, você vai ficar forte, você vai ficar bonito, você vai ficar saudável. Não é bem assim. Existe todo um processo que você precisa de um acompanhamento, não só através dos exercícios que você tem que praticar para que você possa fortalecer a tua musculatura. Inclusive, você precisa de produtos, de suplementos que te deixem saudável, com uma aparência saudável, sabe? Desde vitaminas, desde whey protein, desde até mesmo produtos que te estimulem na hora de você praticar exercício, porque o nosso corpo é diferente do corpo de um cara que é atleta. A gente não está acostumado a sentir vontade de se exercitar. E às vezes você precisa de coisas que te estimulem a se exercitar. Surfar, stand-up paddle. E eu vou levar vocês para conhecer um lugar diferente. Aqui é onde eu pego onda, que é Cocoa Beach. Fica 1h20 daqui. Torcer para esquentar até a hora de eu entrar na água, porque agora tá 7 graus aqui, tá bom? Então vou só botar a prancha no carro pra gente meter pé para viajar. Valeu! Trabalho de manhã, mas sempre que eu posso eu venho. E eu surfo mal pra cacete, mas eu não tô nem aí, porque eu não quero ser surfista, mas a minha vida é ser comediante, é ser engraçado. E aí o que eu costumo até dizer pros amigos quando eu faço, tomo uns caixotes, umas vacas, que vocês vão ver no vídeo aí como eu tomei vários caixotes, eu digo assim: ops, surfista pega onda de um jeito, comediante pega onda de outro jeito. Vou mostrar pra vocês aí uma condição maneira, um outro nível de diversão que você tem aqui fora, pra você também ficar com a cabeça relax. É isso. Começar o dia bem. Padrões, que é gordinho ou que não pratica esporte, que tem vergonha, achando que não vai conseguir, estimula você ele a fazer, porque às vezes os coleguinhas não estimulam mesmo, você começa a se achar incapaz, assim, eu não posso, todo mundo pode, né? Se eu não posso, eu fui aprender a ficar em pé em cima de uma prancha com 42 anos de idade, e hoje é que pra mim, assim, eu insisto, porque conseguir mesmo, são poucas as vezes que eu consigo descer uma onda, mas cada vez que eu desço uma onda, eu falo: agora acertei, agora não erro mais, e já caem mais 10. Mas o importante é você continuar se mantendo em movimento, se desafiando. Como eu sempre falo nos meus vídeos, você tem que se desafiar em tudo, em tudo. Se você acha que você é um cara engraçado, começa a contar piada. Pode ser que a primeira pessoa não vá rir, a segunda não vá rir, mas assim, se você está se divertindo, está te fazendo bem, é fundo, cara, conta piada para você mesmo. Como eu não surfo para ninguém. Resolvi mostrar para vocês, mas eu não sou surfista, eu não sou atleta, eu não sou fitness, eu não sou nada disso. Eu sou só um comediante que gosta de se desafiar, um cara que gosta de se desafiar e se sentir realizado. É isso, se eu jogo golfe, se eu ando de bicicleta, tudo isso, e depois que eu emagreci foi quando eu mais consegui fazer isso,
Foi porque agora sim eu me sinto mais confiante, mais à vontade, com mais força de vontade para fazer tudo. Outra coisa muito bacana é você se autodesafiar. Eu, depois que operei, comecei a me autodesafiar em algumas coisas. São desafios com você mesmo, não é uma competição com ninguém. É uma competição com a sua vida. Agora mesmo, amanhã vou correr 5 km numa corrida de rua. Isso não é para eu ganhar, lógico que eu não vou ganhar. Lógico que talvez eu não chegue nem entre os 100 primeiros. São mais de 1000 concorrentes. Mas é um desafio seu. É acreditar que você pode, durante 5 km, fazer uma corrida de rua junto com a galera. Coisa que talvez quando você estivesse acima do peso, você tivesse que fazer isso caminhando, se é que você ia pensar em fazer, ia achar chato, achar desagradável e tudo mais. Mas não, não é um desafio com ninguém. É uma aposta com você mesmo. É uma auto-superação. Essa vai ser minha terceira corrida de rua. Eu já fiz duas. Não tem preço maior do que saber que você consegue, durante 5, 10, 15 quilômetros, correr, chegar, cruzar a linha de chegada. Seja em último lugar, mas que você cruzou a linha de chegada. Você pensa, na descida vai ser fácil, não. É mais pressão no joelho. Vou te falar que tá bem difícil essa. Acho que as condições, frio, vamos deixar a água me aquecer, isso é legal. Tô sentindo bastante a perna, mas vou chegar no final. Oi, ganhei! Valeu! Valeu pelo apoio sempre. Espero que vocês tenham curtido. Dá um like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e vem mudando de assunto.